Compass. Ruído ao frenar. Barulho nas pastilhas de freio. O assovio, como vocês ouviram agora, um Linea fazendo ali fora. Eu não posso filmar, senão eu pego a placa dele. Normalmente é causado por isso aqui, ó. Na parte traseira também. O disco de freio formou quina. E é muito comum o disco de freio desgastar rapidamente nesses veículos. A solução que nós encontramos é a seguinte. Disco de freio original, quanto que é? 551. 510 com desconto. Então, parte o disco de freio por 499. Qual que é? Por 499, Torque by Green, fabricante do disco original. Esse é o MR022 e ali vai mostrar como que é. O disco de freio vem até com espuminha, tá? E logicamente, pastilhas de freio tem que ser trocadas também. Pastilhas, vamos utilizar Fras-lim. Importante ressaltar que deve ser feita limpeza, apesar de ter a chapinha, tem que ser feita limpeza. Aqui tem que ser removido e tem que ser lubrificado. Esse pino, vamos lavar e lubrificar. Vou utilizar a Fire Lube para poder lubrificar os pinos. Tem uma pessoa me xingando aqui, Guilherme. O que tá errado? A Fire Lube a gente vai utilizar na pastilha. Então vou utilizar a Fire Lube aqui na quina da pastilha. E no pino? É o silicone. Graxa de silicone, né? Então graxa de silicone. Tá me corrigindo aqui. Então tá aqui, Torque by Green. Esse é OM